E aí pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal, né? Hoje a gente vai falar um cadinho com a frente frouxa, né, da moto. Vamos lá, alguns relatos aqui que a gente tem importantes aqui para a gente estar repassando alguma experiência bacana. Eu ia mostrar da minha moto, né? Só que eu peguei a moto aqui do meu pai para mostrar a vocês que essa moto aqui a gente tem mais problemas com a frente frouxa, né? Na CB650, na CB650, ela afrouxou esses parafusos aqui, tá? O parafuso que segura o disco de freio. Então você tem que ficar muito ligado nisso daí. Se você sentir um pá, pá, uma porrada forte aqui na roda, né, de acordo com o negócio, pode ser o parafuso. Então verifique esses parafusos aqui. Claro que é muito importante lembrar que uma coisa, né, muito mais importante que isso é você sempre estar apertando a roda aqui, né? Saber que essa polca aqui está devidamente apertada, né? Já tivemos casos aqui na CB Twister, né, daqui do canal, que esse parafuso aqui afrouxou, ou na outra CB Twist que teve um problema aqui na lataria, aonde segura, né, a pastilha de freio. Então assim, tudo é um reaperto, né? No caso da frente batendo, pessoal, a gente já teve aqui, no caso, uma 150, né, que ela batia seco, porque ela estava com o retentor estourado. E o que vale lembrar é nunca deixar, você pode estar com ele estourado, mas você saber, né, que é prejudicial para a moto e que se ele ficar sem óleo, você acaba estourando a bengala aí, tá? Não essa parte dura aqui, mas lá por dentro você acaba estourando, dando um defeito ainda maior. Vamos lá. Na 650, o que acontece? Eu apertei muito a caixa de direção, né? Que essa moto aqui não tem como você ver, né? Essa daqui é a XRE 300. Eu apertei muito a caixa de direção. Só que na 650, o que acontece, pessoal? Ela folgava, então ela ficava com a frente solta, a frente frouxa, fazia barulho a frente da moto, não ficava legal. Eu apertava, daqui a pouco afrouxava, apertava, daqui a pouco afrouxava. Depois eu levei até para uma oficina ali, o cara falou que a caixa estava certa e tal, tudo mais. Levei para outro mecânico, o mecânico falou que a caixa de direção estava com calo, né? Calo na direção. Aí o que acontece? A gente trocou a caixa de direção e a moto nunca mais ficou frouxa, a caixa de direção nunca mais deu folga e a frente ficou durinha do jeito que tem que ser. Agora, já no caso da bis, né, existe um problema bem sério, né, pessoal? Porque tudo isso daqui pode ser um grande problema, né? De acordo com o tempo, tudo vai se afrouxando. E se na hora de você desmontar, né, a frente, por exemplo, da bis, você puder colocar tipo uma buchazinha, alguma coisa aqui de borracha, aonde as coisas não vão entrar tanto em atrito, você pode estar se ajudando aí para que a frente da moto não bata tanto, não faça tanto barulho, tá? É um relato muito importante, pessoal, essa parte aqui de baixo, que é em relação à roda, né, e a caixa de direção da moto. Porque essas partes aqui são importantes, né? Todo reaperto, eu acho que talvez a moto não tenha todas as chaves que você precise para fazer o reaperto, né? Ou verificar o reaperto aqui de tudo aqui na frente. Às vezes pode ser simplesmente, né, a frente da moto fazendo um barulho, pode ser simplesmente alguma coisa frouxa, né? A Twister a gente não tinha suporte para segurar esses canos, tá? E quando a gente não tinha suporte, ela ficava batendo um cadinho, mas aí eu já sabia que não era nada importante, né? Já nessa bizinha aqui, já é bem difícil de resolver, porque a gente vai ter que trocar a carenagem dela. E desde que a gente comprou, a gente nunca trocou. É uma moto mais para trabalho mesmo, então acho que quanto mais feia, menos bandido vai olhar, né? E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. É basicamente o reaperto na dianteira, não é nada demais. Né? Aqui, né, na bengala, é só você verificar se não está saindo óleo, se a frente está batendo seco, se você reapertou tudo aqui
e está batendo seco, você verifica se está vazando óleo. Se estiver vazando óleo, você tem que mandar trocar o retentor da bengala aí e tá resolvendo esse problema, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tamo junto, até o próximo vídeo, se Deus permitir. Se você puder relatar aí seu problema, a gente pode estar entrando um cadinho mais a fundo sobre isso daí, tá bom? Valeu, é nóis. Se inscreve aí no canal, cara, fica à vontade de se inscrever.